se mal tengo que desbloquear esta cabra. Esta cabra y un chico número 1. Esta cabra. Coisas, é ovo que se junto cada e para foi se rodou. Eu sou um predador, eu sou a rainha predador. Sou um predador também. Depois já vai. E esta cabra? É uma cabra bem diferente. A língua mima. É uma coisinha. Agora. Não, eu tô gravando o vídeo. Não vai dar tempo de mostrar outro. Então, acabou o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau.